essere la A Associação de Madeira é chamada para a quarta de número 2. A temporada feminina, a semifinal. Fernanda, Vanessa, Débora e Elis. Quarta de número 2, semifinal. Masculino feminino A. Fernanda, Vanessa, Débora e Elis. Atenção, vereadora chamada para a quadra de número 4, quadra 4, Natália, Nicole, Daiane e Gabriela. Quadra de número 4, Natália, Nicole, Daiane e Gabriela. Quadra 4. Atenção, jogadores, chamada para a quadra de número 15, quadra 15, Daniele, Valesca, Eduarda e Maria Clara, quadra de número 15. Júnior e Marlon.
Guarda giro 8, Cava, Lali, Marcelo e Nelson. E quadra de número 7, João, Maurício, Franco e Lucas. Essas são as quartas de final masculino B. Atenção, jogadores, chamada para a quadra de número 6, Carol Francisco Jefferson Doni, quadra de número 6, Carol Francisco Jefferson e Doni, quadra 6. Yeah.
Aí, Rachid! Essa é a quadra de número 11, Fernando Rosa, Rafael Santos, Rafael Benvenuti e Rafael Meneghetti, quadra 11. Quadra 11, Rosa, Santos, Benvenuti e Meneghetti, quadra 11. Atenção, vou repetir as quadras da masculino B. Fernando Rosa, Rafael Santos, Rafael Benvenuti, Rafael Meneghetti, quadra 11. Quadra de número 9, Wagner Silveira, Victor Palombo, Júlio Antunes, Romano Pablo Cortenso, quadra 9. Quadra de número 8, quadra 8, Cauã Pereira, Laurica Cachem, Marcelo Cagliari e Nelson Cunha, quadra 8. Quadra de número 7, João Vanzin, Maurício Roquesato, Franco Bessil e Lucas Silva, quadra 7. Esses são os jogos da categoria masculino. Não quero o jogo. Nós vamos jogar o que eles quiserem, a gente vai devolver, mas... Rachid!
com a cara. Respira, pensa pro próximo, não fica desgraçado. Isso. Imagina que tá 0-0. Isso vai. É isso, detalhe. Isso não faz. Isso não faz diferença agora. Nessa hora isso não faz diferença. Silvio Cardoso, por favor, comparecer à mesa de arbitragem.